Eu escolho criar relações baseadas no respeito, na alegria e na confiança. E para selar esse momento de cura, repita comigo, como uma melodia sagrada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Agora sinta dentro de você a leveza que começa a surgir. É como se um peso antigo estivesse sendo retirado dos seus ombros. Esse é o poder do Ho'oponopono. Ele limpa o que você não consegue resolver com palavras. Ele cura o que nem o tempo conseguiu apagar. Ele reorganiza o amor dentro de você, para que o mundo à sua volta também possa se reorganizar. Você não precisa correr atrás de amor. Quando você se limpa por dentro, o amor certo encontra você. Relacionamentos incríveis não são sorte, são reflexo de um coração que se curou. E hoje, você deu esse passo. Se esse momento falou com você, deixe um comentário contando como se sente. E se quiser continuar essa jornada de cura, se inscreva no canal Transformação com Ho'oponopono. Aqui, você encontra práticas que podem mudar a forma como você se relaciona com tudo, inclusive com você mesmo. Você merece relacionamentos incríveis. Você merece se sentir amado. E tudo começa com 4 frases. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Respire e continue repetindo comigo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor,
Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe.
Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato.
Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito.
Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe.
Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor,
Me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe.
Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato.
Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.